a parada pode ser também a parte de trás, dependendo do tamanho, ela pode ser para carregar e ela também pode ser um palco, entendeu? Só pode carregar os das paradas ali, você está, depois com ele vazio, você faz um pouquinho para um MC, entendeu? Ou para dois MCs, não sei. A pessoa faz uma palestra, ou para declamar uma poesia, ou protestar, né? Ou falar das questões do bairro.